pessoal, começando mais um vídeo pra vocês. Hoje a gente vai dar um start aí no projeto da SF1-1951. Ela tá com a mecânica Coyote, só que tem alguns ajustes aí para serem feitos nela. A gente vai começar aí reposicionando o motor, certo? Esse motor tá muito alto. A gente vai ter que tirar o motor, vamos ter que desmontar toda a frente da caminhonete pra poder mexer no chassi, pra conseguir baixar esse motor, porque o alternador já tá encostado no chassi ali, ó. E esse lado, o compressor do ar-condicionado. Então a gente, pra poder mexer tudo isso, a gente vai ter que desmontar inteira ela. Então o Carlão já vai começar arrancando esses escapes aqui, ó. A gente vai mexer também alguma coisa no escape, porque ele tá pegando aqui, ó, no cardan, os dois lados aí. E ele já até tirou uma parte, que a outra parte, quando a gente erga no elevador, acaba pegando nessa barra aqui, ó. Não tem como erguer a caminhonete se não desmontar a parte traseira do escape. E é isso aí, eu vou mostrando passo a passo pra vocês do que a gente vai fazer nessa F1 aí. Então o Carlão já tá desmontando. Olha ali, esse lado tá no lugar. Olha lá. Então o que provavelmente aconteceu? O pessoal ponteou esse escape aqui e na hora de soldar ele andou fechando. Então na hora de tirar ali quase esmagou o dedo do Carlos ali na capa seca ali. O negócio tava com uma pressão violenta. E também a gente mais pra frente vai mudar aí esse sistema aí de suporte do escape. Tá ao contrário, né? O certo seria o coxinho pra cima ou outro suporte por baixo dos dois lados. Ó. Ó o sistema aqui, ó, de V-band aí do escapamento, ó. Ele tinha um problema de vazamento aqui em cima desse lado e do lado de lá. Geralmente a gente não usa sacola para escape. Ou a gente usa veda escape ou a gente acaba fazendo uma juntinha de lata para usar como vedação. Aqui, lá em cima dá para ver melhor onde vazava. Nessa parte de cima e desse lado aqui também, ó. Em cima aqui, ó. Tinha um vazamento de escape aí. E agora as flanges aqui, a gente vai mandar fazer elas em inox para ser do mesmo sistema do escape, para ter uma soldinha legal aqui, para ter um acabamentinho mais da hora aí. Pessoal, aqui ó, já baixamos a F1, então a gente vai reposicionar o motor dela. O ele tá muito alto fora aí, ó. A gente vai baixar mais ele, o radiador também a gente vai baixar ele, mudar a posição aí. Agora a gente vai começar, vamos tirar o capô, vamos desmontar os paralamas, tirar toda a frente dela aqui, pra gente poder chegar perto do chassi e poder fazer um trabalho para esse motor ficar no lugar certo. Aqui onde soldaram, fizeram esse nipple aqui pra pôr o bubo, ó. Tem um vazamento aqui de água. Vamos arrumar isso aqui também. Vamos lá, vamos tirar o radiador e começar a desmontar toda ela. Isso aí, Amanda? Isso aí. Cadê sua máscara, Amanda? Cadê a tua? A minha tá aqui, ó. No queixo não adianta. Viu? Do Carlos, não, do Carlos. Vou parar. Vamos refazer também todo o sistema de linha de combustível. Tá com o sistema de plástico, mangueira plástica. Vamos refazer todo o sistema aí. Foi mudada a posição do fluxo do ar aqui, ó. Por isso que ela ficava ruim, certo? Esse fluxo, ele original, ele fica numa peça aqui na frente. Então, como não tinha espaço pra tubagem aqui, eles removeram essa parte e colocaram o fluxo aqui. Isso aqui não pode acontecer. Quando a gente move o fluxo de ar, a gente tem que acabar fazendo um remapeamento, né? Fazer um acerto nela de novo aí. Vamos ver se nós bola, faz um intake da hora aí pra ela. Mano, ó, tem vestígios de, provavelmente de vela desse lado do paralama aqui, ó. Filma aqui, ó. Ó, ó. Tá vendo?
aqui e desse lado aqui também, ó. Bastante. Provavelmente passaram o velo aqui porque tá desalinhado. A polia da direção aqui, esse suporte que fizeram, tá desalinhado. Então a correia devia cantar alguma coisa. Então eles devem ter passado o velo aí pra ver se parava, problema. Então é isso aí. Era para focar os coços aqui, mas eu não consigo. Vamos lá, ok. É necessário muita força para remover o radiador. Então, pessoal, agora a gente vai começar a desmontar aqui os paralamas da caminhonete. Primeiro eu vou tirar as rodas dela, aí depois eu vou tirar toda essa frente, tirar essa parte interna do cofre aqui, pra gente ter um acesso melhor ao motor aí, pra poder fazer as adaptações necessárias. É isso aí, valeu, tchau, obrigado. Deixa eu medir, porque eu acho que a roda aqui também não tem centralizador. Vamos ver. Então, vamos ver aqui agora. É, olha lá, ó. Mesmo o paquímetro não entrando, dá de ver que tá bem fora. Então vamos ter que acabar fazendo um centralizador pra roda, pra poder montar aqui nesse cubo dianteiro, pra roda não ficar por fora aí e ter problemas futuros. Por que é melhor com o radiador? Porque é melhor com o negócio? O radiador? É. Então, vamos supor, aqui a roda não assenta certo aqui, no cubo. Então, o que vai assentar ela vai ser os parafusos segurando. Então, depende da velocidade que você atinge, ela começa a desbalancear, ela tem uma vibração. Então, o certo é ter um centralizador de roda pra quê? Pra roda não ter uma folga aqui. Ela dá, ó, encaixa certinho aqui. É, como o pai disse, serve de guia. Isso aí. Serve de guia e de reforço. Removendo aí tudo elétrico, soltando todo o sistema do ar-condicionado para poder livrar, pra gente conseguir soltar todos os paralamas. Você vai ficar tudo pendurado por enquanto e a gente vê o que dá para fazer com essa elétrica aí. Montamos aqui a parte da dianteira da F1. Olha aí, a gente só não tirou esse lado do paralama interno, porque a gente vai fazer uma gaveta pro módulo da injeção ficar embutido aqui dentro, embaixo do paralama, certo? Não ficar aqui, porque aqui tem perigo de pegar água, alguma coisa, então a gente vai fazer ele embutido aqui embaixo. Olha aqui, ó, o alternador apoiado em cima do chassi, já tá encostado ali, ó, tá encostado. Então a gente vai erguer o motor, vamos tirar esse sistema de filtro, que fizeram o sistema deslocado do filtro de óleo do motor. Como a gente vai baixar ele mais e vamos eliminar o setor, a gente vai poder usar o filtro original no lugar e vamos começar a mexer aí. Já vamos também adaptar o radiador mais para baixo aqui, fazer uma adaptação do radiador mais para baixo para ele ficar rente no acabamento do cofre. É isso aí, vamos que vamos.
Então, pessoal, agora aqui na F1, a gente vai remover toda a parte de ar-condicionado. Tem umas mangueiras ali que estão invertidas. Então, a gente vai remover também para facilitar aí, para a gente poder reposicionar o motor. Remover também toda a parte elétrica. Já vamos posicionar o módulo onde a gente vai fazer a gaveta. Vamos ver se vai dar certo. E já vamos tirar essa lateral aqui também. Como tá desalinhado o quadro do radiador. Aqui tava o parafuso 17 e aqui como não bateu, eles fizeram um furo novo e colocaram um parafuso 13, ó.